Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês uma maneira simples de você conseguir formar aí um PDF com vários tipos de arquivos, né? Então, vamos supor que eu tenho um projeto e tenho vários layouts nele. E eu quero que esses layouts fiquem todos num único PDF. Consigo fazer isso. Assim como eu consigo gerar PDFs separados também. Então, eu vou abrir aqui o meu BricsCAD Lite, né, que é o 2D. Na versão mais básica, eu já consigo fazer aí essa conversão. Tá abrindo aqui. Vou abrir aqui um arquivo meu que eu já editei alguns layouts, né? Então, aqui ó, vocês podem ver que eu tenho elétrica, estrutura, paginação, terreno, elevação, cobertura. Então, são vários layouts que eu criei, né, para me poder imprimir. Então, deixa eu fechar aqui para ficar mais visual. Nota que aqui eu estou usando o meu BricsCAD inglês, né? Caso você esteja usando português, eu também vou dar as orientações, né? Então, primeiro eu vou fazer aqui como funciona, né? Para me poder editar essas folhas, deixá-las todas em PDF. Então, vem aqui no comando purge, publish, né? Publish. E aí ele vai dar para mim essa segunda aba, né? Nota que aqui, ó, como tá aqui, ó, elétrica, hidráulica, estrutura, ele veio já nessa proporção. Tem alguns arquivos que eu não quero que seja impresso, né? Então eu venho aqui, deleto esses arquivos, né? Também posso estar alterando, por exemplo, eu quero que a minha implantação seja a primeira da minha página, né? Aqui, coloco aqui implantação, pavimento inferior, quero que ele seja o segundo, pavimento superior, tô aqui na setinha, ó, eu vou conseguindo modificar, né? Eu seleciono aqui o que eu quero e aí eu modifico a posição desse arquivo, né? Quando você é a primeira vez que você está fazendo, né? Primeira vez que você usa o comando purge, ele vai vir dessa maneira, né? Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, coloco em PDF para ele gerar um PDF, que é o que eu quero. Aqui eu escolho o local que eu quero deixar meu PDF. Nesse caso, eu vou deixar meu PDF numa pasta chamada BSH, que fica na minha área de trabalho. Então, eu seleciono essa pasta e ela fica aqui automático. Eu posso deixar essas folhas separadas, então vai ser quantas folhas eu tenho aqui, né? Seu total dessas folhas, cada uma em um PDF separado. Ou eu posso deixar tudo junto, né? Então eu vou deixar aqui, primeiro eu vou fazer o separado, depois eu volto e faço tudo junto, né? Aí caso eu queira modificar alguma coisa, você faz essas modificações todas por aqui. Mas o que eu indico, né? Sempre antes de utilizar esse comando, é editar esse seu layout, né? Editar o layout, editar o model, caso você queira imprimir o model, né? Que eu tenho aqui essas opções, ó. Eu quero fazer quero gerar um PDF do model, somente o model. Vou deixar somente o model. Quero todos os layouts que eu editei. Posso deixar os layouts. Eu quero o model, mas também quero os layouts. Também consigo deixar, né? Então aqui eu posso escolher qual que eu quero. Nesse caso aqui eu vou querer somente os meus layouts, né? Então eu venho aqui em publicar e ele vai gerar essa mensagem para mim, ó. Se eu quero salvar uma lista, que sim, e aí escolho aqui ou que não, né? No caso eu deixei que não, coloquei que sim, mas não quer. E é automático, ele vai gerar aqui para mim o PDF. Ele tá carregando. Quando ele começar a gerar esse PDF dentro da pasta, ele fecha. Então, aqui já fechou a minha janela. Significa que eles estão gerando meu PDF. O que acontece? Aqui na parte inferior, ele tá falando que tá gerando meus PDF e para me aguardar uma notificação. O BricsCAD, ele vai passar essa informação quando todos os PDFs forem criados, né? Então, enquanto isso, eu aguardo.
a geração desses PDF. Aqui, ó, ele já gerou. Então, se eu clicar aqui em detalhes, ele vai mostrar que foi feito cada folha, foi 9 folhas, né? Em PDF, em formato de A3. E elas estão na pasta. Elas foram te retiradas dessa pasta. Então, agora que eu já consegui finalizar, eu vou vir aqui na minha área de trabalho, que eu tinha a pasta, né? E vou abrir. Nota que ele foi espremer aqui um PDF para cada um dos layouts que eu tinha colocado lá. Uma folha 3, ó. Como passado nos meus detalhes, né? Eu vou excluir todos esses PDFs que tem aqui e vou criar uma única folha, né, que tenha todas essas informações. E é bem simples, né? Eu vou voltar aqui, vou usar o comando plug. Em português, caso você esteja usando o Rubricad em português, o comando que utiliza é publicar. Ou pode utilizar o mesmo comando que eu uso, lembrando de colocar um underline na frente. Então, underline publish ou publicar, caso o Rubricad esteja em português, né? Aqui eu vou fazer a mesma coisa, que eu posso fazer a mesma coisa, né? Editar algumas folhas, deixar modificar os locais das folhas, mas aqui eu não vou modificar nada, deixa assim. Primeiro elétrico, estrutural, enfim. Mas eu poderia modificar. Aqui eu falo que eu quero apenas uma folha com todos os meus arquivos, né? Com todas as minhas layers. Aqui eu posso determinar o nome, né? Sei lá, projeto. Vamos supor. E aí eu venho aqui, a mesma coisa, publicar. Não mostra mais essa mensagem, não. E aí não mostra mais pra mim. Pra mim não é muito relevante. E agora ele vai gerar esse meu único arquivo com esse nome. Então vamos aguardar um pouco. Ele tá verificando. O legal é que enquanto ele está gerando esse PDF, dá para você fazer outras coisas, né? Aqui ele foi gerado, nos detalhes de novo, né? Então eu posso, ó, aqui ó, um multi-PDF, que vai ser um PDF só. Então eu venho aqui, vou fechar, vou vir aqui na minha área de trabalho, deixei na mesma lista. Ó, o nome que eu determinei lá já veio aqui no meu PDF. E aí, tá os meus projetos na folha 3, como indicado lá, né? Então, é bem simples, né? E pra gente que faz bastante projetos, né? Pessoas que fazem bastante projetos, é uma indicação bem legal usar esse comando, né? É uma dica bem interessante.